e sua terra. Como sei que és um super-herói protetor da natureza, resolvi enviar-te esta carta. A verdade é que estou a ficar muito doente e cansado. O homem não para de me poluir. Os animais estão a desaparecer e as florestas também. Por favor, ajuda-me. É urgente. Tu também podes ser um super-herói. Protege a natureza. A terra agradece.